E aí, cavaleiro, Alberto Solon, e nesse vídeo eu quero falar sobre uma peça que todo homem deve ter no seu guarda-roupa. Independente do estilo que ele tenha, independente da idade, independente do tipo de corpo. Que peça é essa? Provavelmente quando eu falar para você o nome dessa peça que você deve ter, muita gente vai pensar assim: pô, mas isso aí é peça de gente mais velha, isso aí é peça de tiozão, isso aí é peça que meu pai usava, meu avô usava. Só que eu vou falar agora o nome dessa peça, que ela tem dado certo durante décadas, muitas décadas, e se uma coisa foi testada durante anos e ainda está presente nos dias de hoje, é porque ela funciona e vai empoderar você, como eu falei, independente do seu estilo. Essa peça, esse item, é o blazer. Como eu estou usando um aqui, coloquei um blazer de linho, um blazer simples de linho, azul marinho. Você pode ter ele em várias cores também. Inclusive, durante o tempo que estiver passando o vídeo aqui, eu vou passar algumas imagens minhas com blazers, com tipos de blazers e também tipos de roupa que você pode usar por baixo também. E dizer para você, qualquer pessoa fica bem com blazer, desde aquele homem mais de vanguarda, aquele cara mais moderninho, até o mais caretão, aquele cara mais tradicional também. O jovem fica super bem de blazer, o maduro, o coroa também fica muito bem de blazer. E aí você vê que qualquer tipo de homem se beneficia dessa peça, primeiro que tudo, porque ela te emagrece. Claro que ela não te emagrece, ela te dá uma impressão de que você está mais magro, porque ela te dá um aspecto mais verticalizado aqui, principalmente com essa parte aqui. E sim, eu uso blazer aberto muitas vezes, principalmente porque o meu blazer está acinturado, e ele estando acinturado, eu consigo deixar ele aberto sem ficar aquela coisa muito para fora, assim, perdendo a elegância dele. Muitas vezes eu deixo ele fechado, mas quando eu estou falando, quando eu estou gesticulando também, eu gosto de deixar ele aberto. E se ele está, como eu falei, acinturado da forma certa, não importa se você é gordinho, se você é magrinho, ele estando acinturado para o teu tipo de corpo, ele vai te beneficiar. Quando eu ando por aí, tem aquela história de que, ah, quando você está em pé, o blazer tem que estar fechado. Não necessariamente, porque se ele está aberto do jeito que ele está aqui, mas mantém o acinturamento dele, ele vai te beneficiar. Ah, Solon, mas eu sou gordinho. Não importa se você é gordinho ou se você é muito magro. Pelo contrário, até para o gordinho, ele beneficia muito, porque ele dá uma disfarçada, às vezes, naquilo que você quer esconder, tipo um pouco mais de volume na barriga também. E aí você consegue usar ele desde com uma camiseta, desde com uma camisa branca social, até com uma gravata. Pode usar ele com uma gola rolê. Você pode usar ele também com uma camisa com gola em V mais aberta aqui também. Tem gente que usa, inclusive, com camisas estampadas, camisas florais, tudo vai depender do seu estilo, mas esse é um tipo de roupa que quando você coloca, você se sente realmente, mas realmente empoderado quando você está na rua. Essa palavra empoderado é uma palavra meio gasta hoje em dia, meio coisa de coach, né? Mas é verdade, quando você coloca um blazer, seja ele com jeans, seja ele com uma calça social, seja ele com uma calça de sarja também, você anda pela rua, você sente que você é mais notado, você sente principalmente que teu comportamento fica até, você se sente no seu melhor. Não é que você muda o teu comportamento, mas você se sente no seu melhor. Eu às vezes me surpreendo até hoje quando eu saio na rua de blazer e quando eu saio na rua, por exemplo, com uma jaqueta jeans, que eu gosto também, uma jaqueta de couro, ou simplesmente uma camisa social. Você colocou um blazer, é impressionante. Impressionante. As pessoas te respeitam mais. Agora, existem alguns critérios para você escolher um bom blazer. E o primeiro deles é o que eu sempre falo, o pessoal sempre diz que eu sou o cara que mais foca numa coisa que eu acho extremamente importante para a moda temporal, para a moda masculina, que é o caimento. Não adianta você ter um blazer mal cortado, com mau caimento, ele largão, ou então até apertado demais, com uma manga comprida demais, ou então ele curto demais, ou longo demais, ou com a lapela errada. O mais importante é o caimento que você vai ter nesse blazer, e eu falo sobre isso muitas vezes em outros vídeos também, a importância do caimento, a importância da proporção de uma peça no teu corpo, não importa se você é gordinho, se você é muito magro, se você é muito alto, muito baixo, eu sempre falo isso, não importa, você precisa pegar essa roupa e colocar ela ajustada para você. Eu sempre digo que roupa ajustada não é roupa apertada. Mas hoje eu quero focar mais aqui nessa coisa do blazer, porque eu mesmo me surpreendo. Esse blazer aqui é um blazer novo que eu tenho de linho. Um blazer simples, um blazer azul marinho,
que eu tô curtindo muito usar, inclusive acho que meu último vídeo foi com ele também. Vou fazer outros vídeos com blazer com camiseta, vou fazer outros vídeos com blazer com gola rolê, por exemplo, também. Tem de outras cores e aqui tá passando, provavelmente deve estar passando alguma outra foto minha de blazer para te afirmar que independente de você ter ser um cara moderno, se você é um cara, eu sou mais tradicional, eu sou muito velho, eu sou muito novo, todo homem fica muito bem de blazer porque é uma peça que já foi testada durante décadas, está vindo, ela não sai de moda, pelo contrário, até a gravata saiu um pouquinho, não é que saiu de moda, está um pouco em desuso. Você vê também o terno em si, ele está adaptado hoje em dia para uma coisa mais moderna. Agora, o blazer não sumiu. O blazer não sumiu. Agora, você repara bem que toda vez que você vê um homem de blazer, ele vai estar com o caimento perfeito, ele vai estar com o comprimento aqui da manga perfeito, mostrando aqui um pouco da camisa social, caso seja de manga comprida, aparecendo aqui por baixo, a lapela legal, os ombros perfeitos aqui, aqui nessa parte aqui de baixo do braço também tem que dar com um bom acabamento. E com isso você consegue usar ele, como eu disse, em momentos mais informais, em momentos mais formais também. É um baita de um coringa do guarda-roupa masculino, é um baita de uma peça que você vai estar sempre usando durante anos, talvez até décadas. Então considere você ter um blazer no teu guarda-roupa, um blazer que, como eu te disse, vai ser extremamente útil para você. E eu recomendo primeiro você ter um blazer, começar com um blazer mais escuro, não tenha um blazer preto. Eu não curto blazer preto, aliás, não uso terno preto, para mim tem que ser terno azul marinho escuro, ou então um grafite escuro, cinza escuro, cinza médio, um blazer azul marinho. Não curto peças assim, tipo blazer e terno, sendo preto, mas depois eu explico por que num outro vídeo. Se vocês quiserem deixar aqui no comentário, quem já sabe por que não se deve usar um terno preto, tô falando mais de blazer. Você até pode ter um blazer preto, mas eu prefiro sempre mais a cor azul marinho, que ela é mais amigável e ao mesmo tempo ela é poderosa também. Um azul marinho noite fica bem legal, mas voltando aqui, o foco aqui não é cor, é você escolher um, dois, três blazers e usar sempre. Por exemplo, eu tenho blazer cor de rosa claro, eu tenho blazer cinza claro, tenho blazer cinza médio. Você pode escolher, inclusive até uma outra cor que eu não tenha citado aqui, talvez um blazer vinho ou um blazer verde escuro também, mas comece sempre com as cores básicas, como por exemplo um blazer azul marinho ou um blazer cinza. Agora, tem uma coisa que eu acho inegociável: tem tecidos que não dão para fazer com blazer. Então, por exemplo, tem dois tipos de blazer que eu jamais usaria. O primeiro é blazer de jeans. Eu acho extremamente cafona, como se fosse um blazer igual a esse aqui, mas é de jeans. E outro blazer que eu também abomino, é gosto pessoal meu, mas é blazer de couro. Não dá. Eu adoro jaqueta de couro. Agora, blazer de couro eu acho extremamente cafona. Blazer tem que ser de tecido, como linho, como lã fria. Você vê aqueles blazers normais mesmo, mas sem invencionice, sem a cafonice de blazer de jeans ou então blazer de couro. Nossa, eu comecei a falar sobre a importância, a versatilidade do blazer e já até lembrei de algumas coisas que eu vejo de errado com blazer. Mas o que eu quero deixar mais claro aqui é que todo homem, seja você, como eu falei, moderninho, ou então tradicional, ou formal, ou informal, mais velho ou mais novo, um adolescente fica bem de blazer, coloca de uma forma mais descolada também, um coroa fica bem de blazer também. É uma das peças mais testadas e que mais deram certo na moda masculina, que está durando aí décadas, décadas e décadas. Então é isso aí, esse aqui é um vídeo para te abrir os olhos para o blazer, lembrando do caimento, lembrando da qualidade do blazer também. Então coloca nos comentários aqui se você já tem um blazer que você considera legal, perfeito, de que cor que é, ou se você ainda está pensando em comprar. E inclusive você vai ver nos comentários aqui outros comentários de pessoas indicando outros lugares também para ter um blazer, ou mandar fazer um, que seria o ideal. Mas se não der para mandar fazer um, você pode comprar um, adaptar ele, mandar ajustar ele na proporção do seu corpo, e aí você já começa a ter essa excelente peça do guarda-roupa masculino atemporal. Então é isso aí, eu sou Alberto Solon, desmistificando o blazer, tirando aquela sensação de que ele é uma peça careta para você ter no seu guarda-roupa, no seu arsenal atemporal. Um abraço, tchau!
Cavaleiro, o vídeo já terminou. Se quiser parar por aqui, para por aqui, porque agora eu vou falar do meu curso. Inclusive, dentro do curso tem aulas sobre caimento, sobre qualquer tipo de roupa, caimento para blazer, caimento para terno, para camisa social, para camiseta, para bermuda, para calças, calça jeans, calça de sarja, jaquetas. Eu foco muito no caimento logo no começo do curso. O nome do meu curso, muitos aqui sabem, é o Código Estilo. E ele, enquanto estiver rolando essa parte do vídeo aqui no YouTube, vai estar rolando uma promoção para o pessoal do YouTube que eu tinha feito há tempos atrás para os seguidores do Instagram, e eu tinha esquecido de falar aqui pro pessoal do YouTube. Então, no link da descrição, para você comprar, tá lá o códigoestilo.com.br, e aí você coloca lá cupom de desconto YouTube, e ao comprar, ao colocar o cupom de desconto, o valor normal, que é de R$500, ele passa para R$350, R$150 de desconto. Foi o valor que eu fiz de desconto quando eu fiz a Black Friday lá atrás com o pessoal do Instagram, e como eu disse, eu tinha esquecido de falar para vocês aqui do YouTube. E eu estou voltando com força aqui agora, então quem quiser aproveita, esse tempo vai estar totalmente limitado alguns dias agora. Daqui a pouco eu vou cortar essa parte do vídeo, só vou deixar a parte lá do começo onde eu falo dos blazers. Então aproveita essa promoção do meu curso Código Estilo, tem a garantia de 7 dias, você consegue assistir, e se quiser pede o reembolso em até 7 dias. Ninguém pede, porque eu tenho mais de 8 mil alunos do Brasil inteiro, tem os bônus lá, tem meu grupo secreto de alunos, não dá para falar muito aqui agora, mas você clicando no link da descrição do vídeo, tem um vídeo explicativo, tem a página lá dizendo como é que é, tem o valor normal, que é R$500, você consegue aqui com esse cupom de desconto YouTube de R$500 por R$350. Ah, e dá para parcelar em até 12 parcelas de R$33,80. 12 parcelas de R$33,80. Se quiser, você pode parcelar em 6 vezes, 8 vezes, mas se quiser parcelar em até 12, dá R$33,80 só com esse cupom aqui, o cupom de desconto YouTube. Falei demais. Agora eu quero ver você comentando lá aqui no vídeo o que você achou dessa promoção também, se você já se tornou aluno, e me mande um recado por aqui. Valeu, um abraço. O link está na descrição do vídeo.